Então galera, estamos aqui hoje mostrar para vocês um som de verdade, som bom pra caramba, velho. Não é porcaria não. Um som da LG, é o, esse dá pra ver aqui, é o CM850, um som top de linha. Bonito pra caramba e potente. Dá pra fazer bastante bagunça. Um som completo. Tem muito o que falar, mas várias funções, fácil de mexer. Uma gaveta para CD. E aí? Tem 3 caixas, tem 2 alto-falantes mais estéreo. Tem a outra caixa aqui e a subwoofer. Bate pra caramba, hein? Esse subwoofer aqui é bom demais, gente. Mas é um porém. Se pôr uma música, por exemplo, um grave, um grave desse forte mesmo, não garanto que aguenta muito tempo assim funcionando não. Coisa aí, sei lá, 15 minutos, 20 minutos, sei lá, tocando no volume máximo, eu acho que não aguenta não. Mas é bom. Muito bom, porque andei testando aqui uma coisa de 2-3 minutos no volume máximo, aí treme a casa inteira. Mas na saída aqui sai muito vento, um ventilador praticamente, porém cheira queimado. Então por isso que eu acho que não tenho certeza que isso aguenta não. Não sei o que tá acontecendo, se a vez é só esse, e a vez outro som não ocorre isso, mas o grave pesado mesmo, o vento que sai aqui sai catingando queimado. Mas não sei, é um som bom pra caramba, bate muito. Vou erguer um pouquinho aqui pra vocês verem. O volume dele vai até 40. Vou adiantar um pouquinho a música. E é isso aí, galera. O bicho bate demais da conta, mas tem esse porém. A subwoofer eu acho que não aguenta muito no grave pesado. Música normal, tipo essa, tá tocando, eu acho que já usei ele umas 8 horas tocando praticamente no volume máximo. Não teve problema não. Mas o grave pesado não. Acho que não aguenta, hein? A subwoofer não, cheiro queimado. É isso aí, mas é um som da LG top de linha. No volume 25 acho que já é o ideal pra se ouvir. É isso aí, galera. Quem gostou do vídeo aí, dá um joinha aí pra nós aí. Quem não é inscrito no canal, se inscreve no canal aí. E qualquer dia desse eu volto a fazer outro vídeo falando mais alguma coisa aí. Não tenho muita experiência, mas começando aí.
Obrigado.